Desde o primeiro vídeo do canal, eu perguntei o que vocês gostariam que eu gravasse aqui. E depois de quase 1000 comentários pedindo pra trollar a Aninha, a hora chegou. Hoje eu vou entrar no meio do vídeo dela e trollar muito. Vai ter Creeper explodindo, zumbi correndo atrás dela, muitos itens especiais e até o Loppers bombadão vai correr atrás dela. Mas o que me deu mais medo foi o monstro super assustador do final que deixou ela apavorada. E olha, se você tem ideia de alguma trollagem, já comenta aqui embaixo que eu vou ler todos e dar coração. E se você não for inscrito, né? Já vai clicando em se inscrever que eu quero ver você aqui nos próximos vídeos. Fala, Aninha, tudo certo? E aí, Davi? Deixa eu falar, meu compromisso foi desmarcado. Bora gravar aquele vídeo lá que você tinha falado? Nossa, sério? Agora não vai dar. Eu vou gravar um vídeo de Skyblock aqui agora. Já montei todo o mapa e tal. Pode ser mais tarde? Poxa, não, tudo bem, tudo bem. Então, ó, eu vou sair rapidinho, vou agilizar minhas coisas, daí depois a gente se fala e grava, então, pode ser? Beleza, então, mais tarde a gente grava. Galera, deu certinho, eu mutei o meu Discord aqui, ó. Eu acho que ela não vai nem sair, vai dar pra escutar ela falando enquanto ela grava. Mas agora eu preciso sair daqui porque ela já tá entrando. Deixa eu ir pra vila aqui me esconder, ou melhor, me esconder não, né? Porque se eu ficar assim, ela vai acabar me vendo. Então eu vou usar esse comando pra ficar invisível e desse jeito ela não vai nem desconfiar. Prontinho, agora ninguém me ver. E o efeito tá aqui por 16 minutos. Agora eu só preciso lembrar, né? Entrei aqui, acho que tá tudo certo. Começou a gravar o vídeo. Olha lá, gente, a Ana acabou de entrar aqui no mapa. Estamos aqui no vídeo de hoje, no mapa de Skyblock. E meu objetivo é chegar lá naquela vila. Como? Ainda não sei, mas a gente vai descobrir. Ah, eu sei como você vai chegar assim. Olha só, ela já tá pegando as coisas do baú. Então, peguei aqui tudo que tinha. Agora eu preciso primeiramente fazer o quê? Madeira, né? Precisamos de madeira. Então eu vou aqui. Ah, ela vai pegar madeira, então espera só. Creeper, eu vou colocar em cima dessa árvore aqui que ela vai quebrar também. Ah, eu tenho que tomar cuidado pra não ficar segurando nada na mão, senão fica aparecendo. Olha lá, ela tá quebrando a primeira árvore. Espera só na segunda, ela vai ter uma surpresinha. Vem, Aninha, vem quebrar a segunda aqui pra você ver. Peguei minha muda. Se eu precisar plantar, deixa eu quebrar essa aqui. Tá quase, tá quase, tá quase. Que é isso? Ah! É o Creeper, não! Da onde surgiu esse Creeper? Eu sei da onde surgiu. Ah, ela deve estar se perguntando porque não era pra aparecer monstro nessa ilha. Como assim? Essa ilha não tem monstro. Como que surgiu isso? Pelo menos achei ferro aqui. Ah, ela ainda deu sorte, achou um pouquinho de ferro. Esse ferro não vai adiantar de nada. Espera só até os monstros aparecerem. Eu preciso de muitas pedras porque meu objetivo é chegar lá na vila. E aqui, como vocês viram, é o quê? Uma ilha, né? Não tem nada. Então eu quero construir um gerador de pedra. Vou aproveitar que aqui já tem um buraco e vou construir um gerador de pedra. Na verdade, vou fazer aqui, ó. Ah, que espertinha. Ela vai fazer um gerador porque só assim pra ela conseguir chegar lá na vila, né? Porque não tem muita coisa aqui nessa ilha. Então, desse lado eu vou colocar a minha lava aqui e desse lado aqui a minha água. Fez pedra! Agora é só eu quebrar aqui e começa a fazer pedra, ó. Pedra infinita! Ó, quantas pedras. Agora eu estou feita. Eu vou conseguir chegar lá na vila facinho e vou ter pedra infinita também. A Ana tá toda espertinha. Fez até um lugarzinho, ó, pra ela ficar ali e a pedra já é direto pra ela. Mas agora chegou a minha hora de atrapalhar. Ela vai ver só. Eu vou vir aqui de baixo. Eu acho que ela deve estar por aqui, ó. Eu consigo ver o nick dela. E vou quebrar um. Será que eu acerto alguma coisa aqui? E vai. Ah! Como assim? Como tem um buraco? Eu não tinha feito um buraco. Como que agora tem um buraco ali? Ah, mas tudo bem também. Deixa eu tampar esse buraco aqui. Agora também tem um monte de pedra e tá na hora de eu fazer uma ponte pra ir pra vila. Ah, tudo bem então, Aninha. Você vai fazer uma ponte? Logo, logo eu vou te mostrar quem é que gosta de ponte aqui. Já construí aqui um caminho grandão. Agora eu tenho que tentar virar essa minha ponte pra ela ir meio que na diagonal ou fazer uma curva aqui, né? Então deixa. Olha lá, ela tá lá na ponta. Eu falei que eu ia mostrar pra ela quem que gostava de ponte, né? E tá bem aqui, ó. Vamos ver se ela vai gostar dos zumbis que vão aparecer. Pra cá, zumbi, pra cá, ó. É só cheirar o cheirinho fedido da Ana. Ah, eles não tão indo. O que será que tá acontecendo? Acho que eu vou tentar colocar aqui mais perto. Ela só não pode ver. Pronto, somente um. Ah, ele tá indo, ele tá indo. Pega ela, zumbi. Não, zumbi, não, sai. Derrubei ele. Como assim? Como assim o zumbi caiu? Esse mundo não tem monstro. Da onde tá nascendo esses monstros? Não é possível. Isso é porque ela ainda não olhou pra trás. Espera só. Eu tenho certeza que ela vai renascer lá. Então, pera aí, pera aí. Ah!
Vou quebrar aqui também. Ela vai ficar se perguntando como que a ponte dela partiu. Pelo menos eu nasci aqui. Naia, que é isso? É um monte de zumbi. Ai, tem um zumbizinho. Tem um zumbizinho. Cadê minha espada? Cadê minha espada? Corre, eu vou morrer. Aninha. Corre, Aninha. Eu morri. Vem aqui, então. Vem aqui. Vou matar todos vocês. Ô, nada, eu tô morrendo. Eu vou ser legal com ela. Eu acho que tá difícil. Eu vou jogar uma arminha aqui que eu acho que ela vai gostar bastante. Eu vou jogar esse martelo aqui pra ajudar ela. Vamos ver. Surgiu um item ali do nada. Caiu do céu. Deixa eu pegar esse item. Que esse item faz, meu Deus? Eu não sei. Martelo. Martelo de brinquedo? Você tá de sacanagem, né? Me deram um martelo de... Da onde surgiu esse martelo de brinquedo? O que esse negócio faz? Ah lá, ela tá tirando o martelo que eu dei pra ela. Eu vou colocar mais monstro aqui pra ela testar um pouquinho o martelo. Esse martelinho é bom. Ele ia ter que mata. Vai, morreu. Ih, morreu tudo. Veio aqui também, vocês. Ó, ele dá repulsão pra caramba. Ó. Eita, pega. Tem um monte de zumbi. Sai da minha ilha. Não é possível. Da onde tá nascendo esses zumbis? Mas agora acabou tudo também. Deixa eu tentar. Ah, olha, minha ponte quebrou. Os zumbis quebraram a minha ponte. Não acredito. Foi bem o zumbi que quebrou mesmo, Aninha. Continua acreditando nisso. Ainda bem que eu tenho mais, acho que um pack. Se eu não ter pedra suficiente, eu vou ter que fazer mais pedras ali. Última pedra aqui, deixa eu colocar. Ai, foi tão por pouco, mas não consegui chegar. E agora, o que eu vou fazer? Vou ter que voltar lá pra minha ilha pra pegar mais pedras. Será que aqui, bem que eu podia fazer assim, pular e... Ah! Deu certo. Já que ela quer mais pedra pra minerar, eu vou dar uma picareta bem especial pra ela. Vai fazer um estrago na ilha dela, essa picareta. Então deixa eu ir quebrando aqui minhas pedras, né? Mas eu vou perder... Deixa eu jogar, ah, não, tá vindo aqui pra ela. Vamos ver se ela vai ver a picareta. Nossa senhora, agora que eu percebi que minha lava, né, coisou... Que isso? É uma picareta de diamante. Mas é uma hiper super picareta. Não é uma picareta comum. Eu acho que ela deve quebrar mais rápido. Deixa eu testar. Ei! Que susto! Como assim? Quebrou tudo! Quebrou! Quebrou a Fez minha um estrago na ilha dela! E quebrou a minha... Eu acho que eu tenho mais lava aqui, mas quebrou a minha farm de fazer pedra. Não acredito! Não quero mais ser picareta, de tacar ela fora. Que raiva! Ela não gostou do presente? Coitada, essa picareta é ótima, mas pena que aqui ela não serve pra nada. Mas vai, agora eu vou ser legal com a Ana de novo. Eu vou dar até essas pedrinhas aqui pra ela, ó. Pra ela conseguir finalmente chegar na vila, né? Senão ela nunca vai conseguir gravar esse vídeo. Pelo menos eu peguei mais pedra aqui agora. Mas a minha ilha se foi. Agora que eu preciso chegar mesmo na vila, senão eu não tenho saída. Ela já tá vindo. Chegou a hora de colocar o amiguinho aqui, ó. Olha só pra esse monstro. Nossa, dá até medo. Deixei lá pra vila. Peraí. Como assim? Deixa eu já pegar minha espada, porque boba eu não sou, não, né? Da onde tá surgindo esses monstros? Monstro horrível. Vem aqui. Vai. Ih, morreu facinho. Agora ela vai ver só. Eu vou pegar o ovo aleatório aqui. Eu não vou nem testar. Que monstro será que vai aparecer aqui? Vai, ela não tá olhando. Nossa, olha o tamanho do chifre desse monstro. Ah, que é isso? Que é isso? O monstro me matou. Até eu fiquei com medo aqui. Olha só pra isso. Que bicho mais feio. Ai, que medo desse monstro. Não, sai. Morri de novo, eu não consigo. Parece que o jogo nele. Inverteu. Ao invés dela conseguir empurrar o monstro, é o monstro que empurra ela dessa vez. Ai, mas eu acho que já tá bom, porque ela nunca vai conseguir matar esse monstro aqui, ó. Você bate nele, ele nem se move direito. Deixa eu tirar ele daqui, porque ela precisa chegar na vila, né? Então deixa eu fazer rápido aqui, antes que venha outro monstro atrás de mim. Agora eu acho que chegou a hora da minha maior surpresa. Vai ser a melhor. E vocês vão ver só o porquê. O complicado desse mundo é que ele não tem piso. Então eu vou ter que construir um piso aqui. Ou melhor, vou construir aqui de baixo. Pra agora eu conseguir colocar a surpresinha pra ela. Olha a surpresinha que eu tenho flutuando aqui, ó. E o melhor dessa surpresa é que é o Loppers bombado. Então quando ela vê o Loppers bombado, ela vai achar que é o Loppers que tá trolando ela. Vai, Loppers bombado, engana bastante a Ana. Será que se eu cair aqui eu vou levar muito dano? Deixa eu tentar. Ai, gente, como que eu vou descer? Esse mundo, ele não tem chão. E agora o que eu faço? É só vir aqui e quebrar o teto, né? Consegui entrar. Loppers bombado? O que o Loppers tá fazendo aqui? Ela achou o Loppers. Loppers, é você? Loppers. Loppers. Ai, tá me batendo. O Loppers me matou. Eu não acredito nisso. Ah, o Loppers vai ver só. Mas não é possível. O Loppers, ele não faz essas coisas. Eu quero ver quando ela descobrir que, na verdade, nem o Loppers é. Porque, na verdade, esse é só um monstro. Inclusive, eu vou até colocar mais aqui, ó. Pra ela perceber. Vai virar a vila do Loppers. Loppers, por que você tá fazendo isso, Loppers? Você vira as costas pra mim ainda. Vira as costas pra mim ainda.
Não! Que é isso? Não é um Lopper, porque não é possível, né? Primeiro que eu não ia aguentar um Loppers, agora aguentar tudo isso. Mas eu acho que não é um Loppers. Eu acho que é um mundo de monstros Loppers. Nossa, o que, que essa menina tem na cabeça? Deve ser um monte de minhoca. Ela tá achando que é verdade isso, que é o mundo do Loppers. Acho que ela nem suspeitou que pode ser eu que tô trolando ela aqui. Inclusive, ó... Quem me pulou? Vai, Aninha, briga com o Loppers. Eu vou morrer, eu vou morrer. Ai, ai, é muito divertido. Nossa, tem uma bazuca aqui. Agora esses monstros Lopper vão ver o que, que é bom pra tosse. Ela achou a bazuca, vamos ver se ela sabe usar, né? Ai, gente, nunca usei uma bazuca. Como que eu atiro isso aqui? Será que é só mirar ali? Eita, pega! É só apertar que ela vai. Ó, oh, tchau! Ela tá atirando nas casas. Eita, só que eu quebrei bloco aqui. Eu morri também. Eu acho que chegou na hora de revelar pra ela o que é que tá acontecendo nessa ilha. Porque tá parecendo ser a ilha mais louca do mundo, né? Deixa eu colocar essa mensagem aqui pra ela. E eu vou escrever, deixa eu ver. Te peguei. E uma carinha piscando assim. Vamos ver se ela vai adivinhar o que que é. E aqui eu vou escrever o motivo de eu ter feito tudo isso. Que foi toda a galera que comentou no meu vídeo. Ai, ai, quando ela vê essa mensagem, ela não vai entender nada. Que é uma plaquinha, te peguei? Quem que me pegou? Tem outra plaquinha ali, deixa eu colocar mais bloco. Quem que tá fazendo essa brincadeira comigo? Ah, ela vai descobrir agora. Deixa eu ver essa plaquinha, te peguei. Todos os inscritos do Davi viajando. Como assim, todos inscritos? O Davi tá na ligação ainda, deixa eu ver. Ele tá nesse mundo, ai, eu não acredito. Ela descobriu. Cadê ele? E olha, o meu efeito acabou. Oi, Aninha. Eu não acredito que você tá aqui me trolando. Não. Como que foi esse seu vídeo aí? Eu vou te matar. E ela tá tirando um copo azul que eu tô no criativo. Ai, ai, tem que ser a Aninha mesmo. Ai, mas que barulho é esse? O melhor, que tá vindo lá de cima? Tá parecendo um meteoro. E eu acho que ele vai cair aqui na vila. Rápido, galera. Corre, corre, corre. Foge! Nossa, mas que tá acontecendo aqui? Parece que foi mesmo um meteoro. Ai, que coisa, já pensou se pega na minha casa. Alô, tem alguém precisando de ajuda? Tem alguém aí? Eita, pera lá. Ah, aquele ali é o Herobrine. Ai, mas ele parece que tá um pouquinho maior. Herobrine, você tá bem? Você se machucou? Na verdade, parece que ele tá preso. Mas o que são essas coisas aqui? Tá parecendo o portal do Andy. Mas também tem a cor do Herobrine. E olha, tem até outros aqui. Um azul escuro com vermelho. E ainda esse verde. Eu não faço ideia do que seja. Mas eu acredito que aquele lá seja do Herobrine mesmo. Afinal, ele tá aqui na frente. E aqui nesse baú ainda tem o olho dele. Ai, não pode ser. Eu acho que eu vou ter que fazer isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ai, por favor, não aconteça nada de ruim. 12. É realmente o portal do Herobrine. Eu não seria louco de entrar aqui, né? Ai, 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 será que eu vou? Será que eu não vou? Rápido, comenta aí. Se você quiser que eu entre no portal do Herobrine, escreve Herobrine. Comenta, comenta, comenta. E aí vocês vão junto comigo. Ai, tá bom, então vai. 3, 2, 1. Nossa, parece que eu tô no mundo do Herobrine. As folhas azuis, a grama tá até mais saturada. E a água toda branca. Complicado que esse branco é o olho do Herobrine. Agora que eu lembrei. Quando eu entrei nesse mundo, apareceu uma mensagem que eu desbloqueei a maçã do Herobrine. Eu tenho essas maçãs aqui, mas eu acho que elas não vão ser tão útil. Então deixa eu pegar meu machado e vamos ver se eu consigo essa maçã logo. Ah, parece que deu certo. Maçã do Herobrine. Será que eu vou ficar todo azul? Ah, eu vi que já me deu velocidade. Além de força. É, vaquinha. Essa vaquinha tá diferente, olha isso. Agora que eu vi o olho dela. Ela é uma vaca do Herobrine. Sai pra lá. Sai. Pelo menos ela já me dá um filé assado. Quanto mais comida, melhor pra enfrentar o Herobrine. Na verdade, eu tô no planeta do Herobrine. Mas vai que ele não tá aqui. Acho que pode ser que seja só uma lenda também. Vamos explorar
mais um pouquinho. O quê? Esse minério aqui tá parecendo diferente. Era lá, brilhante. Ah, era só o que me faltava. O minério do Herobrine. Agora eu vou ter que fazer um teste aqui, né? Vamos colocar esse graveto. E agora, o minério. Eu sabia! A picareta do Herobrine. Vamos ver o que ela faz. Clique com o botão direito para obter fortuna 100. Parece que agora ela tá encantada. Então agora eu posso pegar as coisas aqui. 64 carvões. Mais ainda. Eu ganhei praticamente 80 carvões. Mas eu tô interessado nesse minério do Herobrine. Deixa eu pegar todos. Porque se depois eu vou ter que lutar com o Herobrine, eu preciso pelo menos ter as armas dele. Senão vai ser injusto. Prontinho. Espada do Herobrine. Machado do Herobrine. E ainda a pá do Herobrine. Eu não sei pra que eu vou usar essa pá, né? Mas tudo bem. Pelo menos ela é muito rápida. E agora, o que eu queria testar. Porque essa armadura de ferro aqui, ó, não tá com nada. Então vamos fazer igual a gente faz as outras armaduras. Deu certo! Peitoral do Herobrine, calça do Herobrine, capacete do Herobrine, é até branco, olha que massa! E agora as botas. E já que sobrou, eu acho que eu vou tentar fazer umas maçãs também, vamos ver se erra. É exatamente assim, que maravilha! Então tá, peitoral, calça, capacete e bota. Só faltou meu olho branco, mas isso eu nem quero não. Agora vamos testar essas armas do Herobrine. Me desculpa, vaquinha, não tá parecendo um grande de coisa não, mas o que que tá escrito aqui? Use o botão direito. Eu acho que agora eu entendi. Eu posso criar raios! Uhul! E esse machado provavelmente vai quebrar toda a árvore. Eu não falei? Ele é muito bom. Socorro! O que que tá acontecendo? Apareceu esses nobres aqui em cima. Ai, tem gente correndo atrás de mim. Essa não. Esses são os seguranças do Herobrine. Ai, come a maçã, come a maçã. Pelo menos eu fico mais rápido. Pelo visto, eu vou ter que acabar com eles. Ali que você vai ver só. Você não imaginou que ia ter essa super espada aqui, né? Ai, essa super espada que não dá dano em você. O que que tá acontecendo? Eu vou ter que bater na mão. Vem, vem. O que que você tá pensando, hein? Aqui você não é nada. Eu tenho a armadura do Herobrine. Ih, agora só falta a entidade. A entidade não. O Herobrine já apareceu. Corre, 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 corre. Ah, e o Herobrine também não tem dano pelo raio. O que que é isso? Eu levei muito dano. Ai, mas vocês vão ver só. Pelo menos os pequenininhos eu consigo jogar raio. Agora você, Herobrine, você vai sentir o sabor da... Eu ia falar da minha espada, mas a verdade é a sua espada. Toma. Parece que eu tô tirando bastante dano de você. Não, para de me jogar pro alto. O que que você tá pensando? É, você é o Herobrine, né? Verdade. Ah, volta aqui. Você tá quase indo embora, Herobrine. Uhul. Não, não, não. Não joga pro alto, não. Vai, falta pouco, falta pouco. Uhul. Parece que o Herobrine não foi páreo para o da viajando Brine. Parece que eu consegui. E ainda ganhei esse super cajado do Herobrine, que me ajuda a teleportar pra qualquer lugar. Vou mirar lá na frente. Ai, tô queimando, tô queimando. Ai, ainda bem que eu saí rápido. E além de teleportar, eu consigo trazer também aquela galinha pra lá. Olha só que legal. Foi mal, Gertrudes. E a outra função desse cajado mais que especial é fazer isso daqui. Ele manda qualquer monstro pro espaço. E o melhor de tudo é que ele ainda explode lá em cima. Ele é muito forte. Mas mesmo tendo derrotado o Herobrine, tudo indica que eu tenho um novo inimigo. Muito bem, parece que esse então é o portal do Hug. Eu já não tenho nem mais medo, porque eu sei que essa barreira não vai deixar ele vir atrás de mim. Aqui tem o olho do Hug. E pelo visto, o portal é só eu fazer a mesma coisa. Colocar os 12 olhos pra conseguir ligar ele. Exatamente assim. Segundo o Herobrine, eu já ganhei esse cajado mais que especial. Eu tô ansioso pra saber o que é que eu vou ganhar no do Hug. Até porque no do Hug tem esse daqui, que parece ser bem mais difícil, e esse último, que eu não faço ideia do que seja. Então vamos, porque eu quero muito ir nos outros. Grama azul, água laranja. Ai, eu tô é mesmo no mundo do Hug. Olha só pra isso, tem até a vaca do Hug. O que será que ela dropa? Vem aqui, vaquinha, deixa eu fazer um teste. Ai, ela não tá dando nada demais. Só esse filé mesmo. Mas pelo menos ele já vem assado. Eu já vou é procurar o minério do Hug, porque se na outra teve, eu acho que aqui eu também vou conseguir. E como é a segunda missão, eu acho que ela deve ser bem mais forte. Então vai, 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 vai. Sem dúvida, esse daqui é o minério do Hug. Tem vários ainda. Ainda bem que dá 5 por vez. Eu
acho que esses 55 dão. Agora é só eu fazer a mesa e agora começar a craftar. Ah, eu não tô acreditando. Dei uma olhada no tamanho dessa picareta. Não é à toa que tá escrito picareta gigante. Essa espada diz que os mobs ficam em decomposição por 3 segundos quando eu ataco. Ah lá, a vaquinha tá levando dano, mesmo correndo. E morreu lá embaixo. Já essa picareta, eu posso quebrar a 12 blocos de distância. Dá uma olhadinha a distância que eu tô. E eu consigo quebrar daqui. É lógico que é terra, né? Mas com a pedra vai funcionar melhor ainda. Ai, essa não. Parece que anoiteceu. E tá cheio de monstro ali na mesa de trabalho. E o pior de tudo, que é o monstro do Hug. Corre, que Creeper é esse? Eu nunca vi Creeper azul. Ainda bem que eu tenho aqui o cajado do Herobrine. Eu vou pegar todos. Prontinho, muito mais fácil. Agora deixa eu fazer logo a minha armadura aqui, porque eu preciso da armadura do Hug. Olha pra isso, tem até o rosto do Hug aqui. Eu não sei se eu gostei muito, na verdade. E depois de correr muito atrás do Hug, parece que eu encontrei ele. Seria muito bom se eu conseguisse acertar daqui e não precisasse chegar lá perto. Consegui! Toma essa, Hug! Foi um oizinho do Herobrine pra você. Ai, essa não. O que você tá fazendo comigo? Vai, come a maçã, senão eu vou morrer. Ai, ele também me joga pra cima. Ai, parece que ninguém me deixa no chão. O Herobrine me jogou, o Hug me jogou. Eu já tô aí de saco cheio. Você vai sentir o poder da sua espada agora. Toma, toma. Aí ainda tem esses filhinhos do Hug. Tá todo mundo me atacando. Tem umas 10 pessoas. Sai vocês também. Eu não quero ninguém. Eu só quero sair daqui. Parece que deu certo. Agora é só acabar com eles aqui. Sai, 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 sai todo mundo. Mais uma missão cumprida. E parece que eu tenho um brinquedinho aqui comigo. Eu só preciso mirar em algum lugar e... vai! O que foi isso? Não pode ser. Será que fui eu que fiz esse buraco? Parece a melhor escavadeira de todas. Continua. E pelo visto não tem fim. Olha só, chegou até a Bedrock. Isso que eu chamo de escavadeira. Mas ainda tenho mais 2 missões. E pelo visto, olha ali em cima e olha pra cá. Eu vou ter que enfrentar o Sonic X. Ai, que cara mais feia. Eu só espero que ele não seja grande assim, porque eu sei que o Sonic é bem rápido. Se ele for grande, então aí eu vou estar lascado. Eu só preciso, então, completar o portal com os olhos do Sonic X. E agora o último. E me aguarda, Sonic. Parece que eu tô mesmo no mundo do Sonic. E olha o que apareceu. Garras do Sonic X desbloqueadas. Eu já quero saber o que essas garras fazem. Parece que aqui as vacas também são azul. Toda... eita, mas parece que elas são mais rápidas. Mas é lógico, tá todo mundo do Sonic. O quê? Que explosão foi essa? Foi você, vaquinha? Que é isso? Parece que eu já sei o que aconteceu. Dá uma olhadinha no que tem ali atrás. Que isso? Que velocidade é essa? Ai, eu tô esquecendo que eu tô no mundo do Sonic. Vocês querem saber? Então vem. Eu cavei. Não, não, não. Ele me mandou pra fora do buraco. Parece que ele não foi tão esperto. E até o porquinho. Ih, mais Creeper, sai. Ia falar, tem até o porquinho do Sonic também. Parece que eu não posso é perder tempo aqui. Olha só uma moeda. Pera lá, por que que eu tô voando? Enchi um coração. Eu é que não vou relar mais essa moeda. Mas agora chegou a hora da gente escavar esse mundo. Ainda bem que o Hug ajuda a gente. Parece que eu já tô vendo. Eu acho que é aquele ali. Deixa eu quebrar mais. Isso aí, já tem até aqui no chão. Sonic Zite. Então esse daqui é o diamante do Sonic. Agora é só fazer as ferramentas. Espada, picareta, machado e pá. Acho que tudo deve ser muito rápido, né? Afinal, a gente tá falando do Sonic. Então a pá é rápida, a picareta... O que foi isso? Dá uma olhadinha pra isso daqui. Só dá pra escutar o barulho da pedra quebrando. É muito rápido. E a espada que tá dizendo que a cada ataque eu jogo o mob mais longe. Mas na verdade, eu tô matando de uma vez. Então vamos ao Creeper de cobaia. Vem pra cá, Creeper. Ele tá indo pra longe, mas não pra muito. Será que essa espada funciona mesmo? Aqui. Ele foi pra lá. Vem, Creeper. Tô esperando vocês. Eu vou jogar ping-pong de Creeper. Ai, mas tá difícil de achar esse Sonic. E pera lá. Eu ainda tô com a roupa do Hug. Não pode ser. Chegou a hora de colocar a fantasia do Sonic. Eita, minha tela já ficou diferente. Eu tô começando a gostar. Parece que eu tô cheio de efeito. E com certeza eu vou estar muito rápido. Com essa maçã do Herobrine ainda.
Aquela parte ali tá estranha. Por que que tá tudo vermelho? O Sonic X irá aparecer a qualquer momento. O que? Que me atacou? Eu já ataquei e você nem viu. Lerdo demais. Ai, essa não. Parece que o Sonic tá aqui. Ah, você quer saber? Então vem pra cima, Sonic. Eu tenho o cajado do Herobrine. Não sei se você conhece. Mas vai conhecer agorinha. Ai, ele é muito rápido. Ele é muito rápido. Sai, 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 sai. Toma, toma, toma. Ai, meu coração tá tudo preto. Eu não consigo acertar ele. Cada hora ele tá num lugar. Ai, ele ainda me ataca super rápido. Eu não consigo nem esquivar. E ainda tem essas moedas. E olha só. Eu encosto e elas me dão dano. Ainda bem que eu tenho a espada dele. Joga ele pra longe. Então ele me ataca e depois vai pra longe. Falando em longe, eu posso continuar usando o cajado. Explode. Parece que você não gostou disso, né, Sonic? Eu vou continuar usando, eu não quero nem saber. E agora, tchau, Sonic. Tá viajando um, Sonic X zero. Sonic vencido e totem de velocidade aqui na mão. Eu só preciso clicar. E agora eu posso ter até 4 vezes mais velocidade. Eu acho que eu consigo andar até sobre a água. Olha só. Muito massa. Parece que agora já descobrimos quem vai ser a minha próxima adversária. E o nome já diz, né? O quê? Como que ela ficou desse tamanho? Eu achei que ela já tava grande. Mas agora ela tá gigante mesmo. Agora ela diminuiu. Eu acho que deve ser algum poder que ela tem. Mas rápido. Chegou a hora da gente ir no nosso último desafio. Toma esse ovo aí pra você. Vamos colocar o olho da Alex gigante e ligar o portal pra chegar na dimensão dela. Aí ela ficou grande de novo. Rápido, rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí ele ligou. Eu confesso que eu tô com um pouco de medo de ir, mas ainda bem que vocês estão aqui comigo. Então, vamos. Pois é. Parece que esse é realmente o mundo da Alex gigante. Olha só o tamanho dessas árvores. Eu tô parecendo uma formiguinha. Uma formiguinha rápida. Graças ao totem do Sonic. Tem até... vaca... O que aconteceu que essa vaca é maior que eu? Sai pra lá, vaca. Mas não é possível. Como a Alex é gigante, parece então que todos os mobs daqui vão ser também. Ah, mas não pode ser. Tá parecendo a Alex aqui. Só que no modo zumbi. Corre, corre, corre. Ainda bem que eu tô com a bota do Sonic. Vem pra cá, Alex gigante. Vou ver se você é boa mesmo. Eu fico pequenininho perto dela. Olha isso, ela dá 2 de mim. Ainda bem que a minha espada do Sonic manda todo mundo pra longe. Mas eu acho que não vai ser tão fácil assim quando a Alex gigante de verdade aparecer. Então é melhor eu pegar logo esse braço do Hug e começar a minerar. Vai! Esse braço é muito bom. Agora, cadê o minério da Alex? Ah, parece que eu já tô vendo por aqui. Vem pra cá. Parece que o minério da Alex tem o rosto dela. Ai, eu não achei isso uma boa coisa não. Dá um medo. Mas eu preciso pegar mais logo, porque eu preciso fazer a armadura da Alex. Parece que agora eu estou com a armadura da Alex gigante. Uma simples armadura que é capaz de me dar 75 pontos de defesa. Isso quer dizer que ela deve ser muito forte. Mas em compensação, eu tenho as armas dela também. E que arma? Olha só o tamanho dessa espada. É a maior espada que eu já vi. E ainda tem o machado, a pá e a picareta. Eu acho que a gente vai ter que testar isso daqui. Essa árvore, ela tem praticamente 4 blocos de madeira. Será que só usando... galera, esse machado é bom mesmo. É, como eu ia falando, eu acho que a pá também é boa. Quebrou toda a terra onde já se viu isso. E eu acho que dessa picareta gigante a gente não pode esperar nada diferente, né? Afinal, aqui diz que ela é capaz de quebrar 1000 blocos de uma vez. 3, 2, 1... O quê? Eu não tô conseguindo ver nada. Mas alguma coisa me diz que foram 1000 blocos quebrados aqui. Chegou a hora da espada. Aqui diz que a cada golpe ela fica mais forte e ela tem 12 de ataque. Oi, zumbi, eu acho que eu vou ter que testar. Vamos lá, 2 ataques, foi pra 14. A espada já tá encantada. Eu vou acabar com esses zumbis pra eu ficar bem forte a hora que a Alex chegar. Ah, isso aqui, vem me pegar, zumbi. Eu tô com a armadura da Alex. Vocês nunca vão ser palhas. Na verdade, não precisa encher tanto assim. Ai, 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 tá cheio de zumbi.
É, parece que alguém tem uma espada com 25 de dano agora. Ai, que mensagem é essa? Agora estou mais forte ainda. Como assim mais forte ainda? Parece que eu tô preso. Ai, ai, ai. Eu já sei o que tá acontecendo. Eu tô parecendo uma formiguinha perto dela. Mas o lado positivo é que eu acho que ela deve ser do bem. Eu vou lá falar com ela agora que ela tá pequena. E aí, dona Alex? O quê? Não. Sai pra lá, sai pra lá, sai pra lá. Aí, se ela pequena assim já tá me acertando, imagina quando ela fica gigante. Mas eu não quero nem saber. Se eu cheguei até aqui e derrotei o Sonic, o Herobrine, o Hug, você vai ver só, porque você não vai ser nada. Aí, ela cresceu. Aí, tá mais forte. Parece que eu não consigo chegar perto dela. Mas já sei. Eu tenho aqui as armas das outras dimensões. Eu posso, então, ficar super rápido, correndo tão rápido que ela não vai ser capaz de me pegar. E também vou poder acertar ela de longe, porque eu tenho o cajado do Herobrine. E agora, Alex? Parece que você não é palha para mim. Ai, parece que eu subestimei ela. Mas eu tenho que aproveitar agora. Parece que ela tá parece que ela tá presa com esse tamanho todo. Toma o poder do Hug. Já sei, eu vou colocar ela num buraco. E agora, Alex? Parece que eu te prendi aqui. Agora é só eu usar a espada dela, porque agora ela tá com 40 de ataque. Vai. Parece que eu ganhei. E olha só, ela dropou alguma coisa. Totem dos gigantes, o que acontece se eu aperto? Parece que eu tô gigante. Agora sim, eu me encaixo nesse mundo. Alex, foi facinho. E pelo visto, eu posso ficar gigante. Confesso que eu gostei muito disso. Mas pera lá. O que que é essa outra coisa? Parece uma mistura do Hug, do Herobrine, do Sonic e também da Alex. E ele ainda tem 1000 de dano. Com ele eu sou capaz de matar a Alex num hit, o Sonic rapidinho, o Herobrine vira uma criança e o Hug então, coitadinho. E foi assim que eu dominei as 4 dimensões dos monstros mais perigosos. Se você gostou, não esquece de deixar o like no vídeo e, lógico, de se inscrever no canal se você não for inscrito, né? E me conta aí, qual dimensão você gostou mais? Do Hug, do Herobrine, da Alex gigante ou a do Sonic X? Comenta que eu vou dar coração. Ai, essa não. Pelo visto, eu virei um fantasma. Isso quer dizer que eu morri. Ai, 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 ai. E o pior de tudo é que agora eu vou ter que passar por todas as fases da minha vida novamente. Sendo da viajando bebê, da viajando criança. Até que esse daqui tá fofinho. Mas esse daqui, não é tão bom, porque é o da viajando adolescente. Olha só que coisa mais feia. E tem aqui eu normal também, super bonitão. E o melhor da viajando de todos, o da viajando bombado, que tá um pouquinho diferente de mim agora. Tão rápido, eu não posso perder tempo, senão eu vou perder a oportunidade de reviver novamente. Vamos, da viajando bebê, me traga a vida de volta. Vai. Ai, onde é que eu fui parar? Parece que eu virei mesmo um bebê. Eu tô num berço, tenho essa mamadeira, e ainda essa fralda suja. Deixa eu pelo menos colocar. Melhor do que ficar pelado. Mas esse lugar, ele tá muito estranho. Parece lugar de bebê mesmo. Olha só, tem até essas caminhas de bebê, os bercinhos de bebê e o tapete todo colorido. Será que eu consigo descer essa escada? Ai, já tô quase chegando. E aqui parece que também é de bebê. Olha só todos esses brinquedos. E tem até essa parte aqui fora, que é bem legal de brincar. Olha só, tem até uma professora pra tomar conta de mim. O que que foi isso? Eu acho que aquela professora lá deve estar um pouquinho perdida. Eu só tenho um coração. Como que ela foi me acertar? Eu vou lá falar pra ela que eu vou reclamar. Ô professora, você tá ficando uma... Ai, parece que não deu certo. Ela ainda tá tentando me acertar. Eu sou só um bebê. Você quer saber? Se você vai agir assim, eu vou jogar minha fralda de cocô. E agora, hein? Você tá toda suja. Tá tudo cagado aí no chão. Parece que ainda não tá sendo tão efetivo. Essa questão de só ter um coração não é nada legal. Mas eu vou encher de cocô no seu caminho e você vai se arrepender de ter mexido com o Davi viajando bebê. E agora, hein, professora? Parece que você tá...
com um pouquinho de nojo. Nojo nada. Ela ainda tá me matando aqui. Sai pra lá. Ah, mas ela é muito forte. Pelo menos eu ainda tenho essa mamadeira aqui. Que será que eu vou ganhar com ela? Ai, mas não dá certo. Ela não para de me atacar. Não dá nem tempo de eu beber. É hora do lanche, professora. Dá uma licencinha aqui. Ufa, talvez aqui em cima eu consiga. Vai, rápido, rápido, rápido. Parece que eu ganhei velocidade e força. Ah, agora aquela professora vai ver só. Vem pra cá, professora. Eu vou reclamar pra diretora o que você tá fazendo. Isso daí não se faz com bebê. Isso mesmo, acerta. Tá quase, ela já tá toda coberta de cocô. Pelo visto, da viajando, acabou com a professora malvada. Da viajando, cagão, e tá de volta. E dessa vez eu não sou um fantasma, eu sou esse bebezão aqui. Eu ainda ganhei a minha fralda. Na verdade é melhor eu colocar isso daqui de novo. E essas mamadeiras também, que vocês já viram, que elas me dão super força e me ajudaram a derrotar a professora malvada. Mas o problema é que eu ainda tenho todas essas missões pra fazer, pra conseguir voltar ao normal. Ai, pera lá, que eu deixei uma mamadeira aqui do lado. Ai, eu tenho que guardar isso daqui, porque bebê sente fome toda hora e eu vou precisar comer daqui a pouco. Mas agora é a vez do da viajando criança, que vai ser antes do da viajando adolescente, que não tá nada bonito ali. Mas antes de entrar aqui, eu vou precisar muito da ajuda de vocês. O meu objetivo é ficar fortão, igual esse cara bonitão aqui do lado. Só que pra eu conseguir fazer tudo isso, eu preciso que todo mundo deixe um comentário escrito fortão, pra eu conseguir completar todas as missões e voltar a ser super forte. Então, vamos. Essa não, parece que eu voltei a ser criança mesmo. E hoje ainda tem prova de matemática. Ah não, matemática não, tudo menos matemática, cara. Ah não, olha quem tá ali. E só sobrou esse lugar pra gente, vamos ter que sentar aqui, né? E aí, Topinha, vocês vão me passar a resposta de hoje, né? Eu não estudei nada e quero tirar 10. Ah lá, Lopes, ele já tá enchendo o nosso saco aqui. Cara, eu nem estudei, eu sou ruim em matemática, não vem pedir nada pra mim, não. Vixe, o pior é que eu sou bom, mas eu não vou passar nada pra você. O quê? Vocês estão ficando loucos? Deixa só, se vocês não passarem, vocês vão ver depois da prova. Aí, Lopes, eu acho que ele vai pegar a gente depois da prova. Não, ele falou que a gente vai ver, mas ó, eu já tô vendo, cara, eu tô vendo normal já, eu não entendi. Ah, não faz piada com ele, olha o tamanho desse cara. É verdade, cara, como eu não sei nada dessa prova, Davi, eu... Silêncio, Lopes, o que que você já tá falando, menino? Eu já terminei a prova, professora. Ah, já terminou? Então entrega logo aqui que eu já vou zerar a sua prova, que eu sei que você é meio... Ah, você vai ver, eu chutei tudo, mas eu vou tirar 10. Ah, essa não, o Lopes foi embora já. Eu vou evasar daqui também. Tá aqui, professora. Corre, corre, corre. Lopes, ainda bem que você esperou aqui. Eu acho que logo, logo ele vai sair da sala. Vamos fazer alguma coisa pra ele, cara. Eu não quero ver ele, não. Eu já sei o que a gente pode fazer. O quê? A única solução é a gente resolver esse nosso problema. Como? Olha pra gente. A gente é minúsculo. A gente não tem nenhuma força. Pequenininho. Eu achei que o problema seria mais uma prova de matemática. Ufa. Então, vem pra cá. Que eu acabei de ver uma academia enquanto eu tava vindo aqui pra escola. Eu tenho certeza que nessa academia a gente vai conseguir ficar forte igual ele. Chegamos, Lopers. Olha só pra esses pesos. Com certeza a gente vai sair super forte daqui. Cara, a gente não vai aguentar nem levantar. Isso aqui é maior que eu. Não, mas é porque a gente não vai começar com esse, né? A gente começa com esse pequenininho aqui, ó. Eu vou começar pra você ver. Você não vai nem conseguir pegar, cara. Aqui, eu peguei na minha mão. Fica vendo. Nossa. Eu vou fazer... Um, dois... Vai, três. Mais uma. Opa. Esse foi sem querer. Quatro. Que catinha. Cinco. E seis, pronto! Ai, e aí, Tampinha? Você tá forte mesmo, cara. Eu falei que ia dar certo. Cara, eu desisto. Isso aqui não é pra mim, não. Eu acho que não é pra você mesmo. Mas pode ficar tranquilo que eu vou ficar bem forte e não vou deixar ele mexer com você. Agora, hein? Mais uma vez. Vai. Você vai ficar musculoso, mais forte que aquele. Forte da escola, vai. Quatro, vai, tá leve. Vai, suma. Cinco. Seis. Olha só agora, Lopers. Nossa, você tá gigante, cara. Maior gigante. Que aquele valentão. Eu tô um monstro. Olha só pra isso. O tamanho do meu braço. O sinal da escola vai tocar, cara. O valentão vai sair. Vamos lá logo. Então vamos, que agora ele vai ver só. Você já tá forte o suficiente. Vamos. Eu não acredito que eu zerei naquela prova. Agora aqueles tampinhas vão ver só. Ah lá, Lopers. Ele tá ali. Ai, cara, eu vou ficar aqui. Eu que não vou lá, não. E agora, hein, Valdis Clay? Quem que é o tampinha aqui? Maior que você, cara. O que aconteceu aqui? Você tomou meus suplementos, é? Que suplementos o quê, rapaz? Aqui é força pura, eu treinei pra isso. E agora você vai ver só. Pega toma, ele! Toma! Pega ele! Isso! O valente!
fracote. É isso aí, ele é um fracote. Você também, o que aconteceu com você? Eu acho que acabou o efeito. Ah, aquele valentão experimentou o da viajandinho. O da viajando pequenininho. Ah, e olha só, eu ainda ganhei esse martelo de brinquedo e também a batata frita. Ai, bem que eu queria o McLanche feliz. Eu gostava tanto quando eu era criança, mas pelo menos agora eu tenho 5 corações. É, eu não sei se vocês lembram, mas esse bebezão aqui só tinha um coraçãozinho. Foi só a professora malvada soltar um peidinho que eu desapareci. Mas agora eu já tenho 5 e vai ser a vez do da viajando adolescente. É, da viajando, é, eu espero que você seja um adolescente muito comportado. Então, vamos lá. Agora as coisas fazem sentido. Como eu sou um adolescente, eu tenho que jogar Stumble Guys, porque adolescente faz isso. Ele joga, joga muito no computador, mas ele joga bem, né, Davi? Você tem que jogar melhor. E não, eu não vou completar a missão de adolescente. Vai, vai. Nossa, é muita sorte. Não, quase que eu consigo. Nossa, na frente de... até bater em mim. Tô nem conseguindo pular mais, ainda bem que essa daqui é só a classificação. Porque eu ia ser um dos primeiros a chegar. Na verdade, não vou falar nada. Meu personagem tá só escorregando de barriga. Deve ser por causa dessas faixas de múmia. Mas vamos lá, é só concentrar. Eu não acredito. Eu caí 80 vezes e ainda foi o primeiro. Quer saber? Sai pra lá, eu vou dar... Não, não, não. Ainda bem que era só classificação. Agora sim, chegamos na final e vamos ver quem é o melhor de Stumble Guys. Ai, rápido. Cadê aquela coisinha? Era pra ter mais... Aqui? Vai, agora pula mais uma vez. Tá viajando na frente. Acho que é melhor eu vir pra esse lado. Isso mesmo. Eu já tô quase chegando. Cadê o pessoal lá atrás? Ih, tá todo mundo longe. Mas é melhor eu não ficar moscando aqui. Acelera, porque eu tenho que ficar em primeiro. Senão eu não vou conseguir nem ser um adolescente. Eu vou continuar criança. Então vamos, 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 vamos. É meio perigoso isso daqui, hein? Eu não vi nem o que tem embaixo. Agora aqui, aqui, mais pra cá. E agora eu só espero isso daqui abaixar. Tá viajando, chegou e não tem nem ninguém pra comer a minha poeira. Vamos lá! Ainda bem que, sendo adolescente, eu joguei muito Stumble Guys. E dá uma olhadinha, agora eu só tenho mais essas duas fases e já ganhei um super celular para adolescente e também um notebook hacker. Eu só tenho que aprender a usar. Celular, eu acho que eu só clico. Ah, e olha só, eu posso fazer um pedido. É, será que eu posso pedir comida igual o iFood? Se eu apertar em combo, será que eu vou ter todas essas comidas? Ah, olha só, tá caindo tudo do céu. Ai, que delícia. E todas elas são especiais. Eu posso comer esse hambúrguer e eu já vou estar cheio de efeito. O que vai me deixar muito mais forte para completar essas duas missões. Essas comidas e também o comentário de vocês, né? Eu tô vendo todo mundo comentando fortão. E tá dando muito certo. Se você ainda não comentou, deixa seu comentário aí. Escrito fortão. Agora a gente vai pra missão do da viajando normal. Eu acho que ela não deve ser muito difícil, né? Afinal, esse carinha aqui era pra ser eu. E não esse adolescente... Ai, nem um pouquinho bonito, né? Tem espinha até na minha orelha. Mas vamos logo. Vai! Onde será que eu tô? Nossa, é uma casa! Ih! Pelo visto, eu ganhei uma casa. Porque agora eu não sou mais adolescente. Eu já sou um adulto. Ah, vamos ver o que tem dentro. Ah, mas espera lá, professora. O que, que a senhora tá fazendo aqui? O que, que eu tô fazendo aqui? Essa daqui é minha casa, moleque! Ah, mas professora, por que, que eu vim parar aqui? Ah, então, você tá aqui só pra matar uns zumbizinhos. Mais uns zumbizinhos? Tipo, uns 3 zumbis pra você? Isso, isso! Umas 3 vezes 1000 só! O quê? 3000 zumbis? Aí, professora, o que que é isso? O que que é isso? Ah, eu não sei nem matar um zumbi! Eu não quero ser adulto! Calma, calma, moleque! Tá bom, tá bom. Pode ficar tranquilo que, olhando pra você, eu já imagino que você não consegue fazer nada mesmo, né? Mas, ó, eu tenho uns brinquedinhos pra você proteger a minha casa. É só pegar ali embaixo da estante de livro. Tá bom, tá bom. Embaixo da estante... Será que ela tem uma biblioteca aqui embaixo? Isso, isso, uma biblioteca mesmo. Entra logo aí. Tá bom, tá meio estranho isso daqui. Não tá aparecendo uma biblioteca. Professora, eu não sei se a senhora sabe, mas tem um monte de arma ali embaixo. É isso mesmo? Ou você achou que ia matar os zumbis com essa florzinha que você tá segurando na mão? Ai, faz sentido. Essa florzinha não vai fazer nada mesmo. Então tudo bem, eu vou tentar.
tá, porque... eu não sei nem dizer porque eu nunca peguei numa arma. Nossa, olha só pra isso. Tá cheio de coisa aqui. Eu já vou pegar tudo depois. Eu descubro pra que serve tudo isso. Olha só como ficou. Nossa, o que eu tô fazendo? Eu já vou começar trocando essa porta aqui. Não vai ser resistente a nada. Só que o problema é que se eu colocar essa placa de pressão aqui, o zumbi também vai abrir. Então, eu tenho esse leitor de retina. Olha só pra isso. É só eu colocar aqui em cima. Ficou até o meu rosto. Ele reconhece o meu rosto. Eu dou um pulinho aqui. Vai, sensor, não me deixa pra fora. E aqui na parte de dentro, como só vai estar a gente mesmo, eu posso colocar a placa. Agora chegou a hora de colocar um bloqueio pra todos os zumbis. Segunda proteção pronta. Eu coloquei o espinho, mas pensando bem, acho que antes do espinho vai ser bom colocar esse laser aqui. Ah, tô pegando fogo! Ah, não! Agora as coisas começaram a ficar quentes por aqui. Agora vamos para a parte da cerca. Eu tenho essa cerca aqui que não é uma cerca normal. Olha pra isso. Ela parece uma cerca normal, mas se você encostar nela, vai tomar um baita de um choque. É que, obviamente, ela não dá choque em mim, né? Mas a hora que o zumbizinho vir pra cá, vocês vão ver só. Agora é só mais esse brinquedinho aqui, que vai ser o nosso amigo robô. Olha só, parece que eles já vieram até dar uma testada. Isso aí, meus robôs, acaba com eles. Prontinho, professor, a casa tá super protegida agora. Agora sim, eu gostei, Davi. Ah, que maravilha. Então é melhor você se apressar, porque eles já estão te esperando lá fora. Ah, então vamos, né? Mas deixa eu me preparar. Pega ele, robô. E os raios também estão dando certo, porque eu tô passando aqui. E o laser tá indo diretamente nos zumbis. Eu não sei se eu tô vendo certo, mas tem um zumbi gigante. Corre, corre. Toma, zumbi. Toma. Eu preciso proteger a professora. Ah, recarrega. Já tá quase acabando. O robô tá sendo muito bom. Só falta esse grandão aqui. Ih, eu consegui. Finalmente eu protegi a professora. O que que tá acontecendo aqui? Não. Ah, ele me matou. Eu vou atirar daqui de longe mesmo. Não quero nem saber. E não é que deu certo mesmo. Ha, até que o Davi já acabou com aquele apocalipse. Aí dá uma olhadinha nesse brinquedinho que eu tenho aqui. É, eu só tenho que tomar cuidado, porque isso daqui é coisa de adulto. Se bem que agora eu sou um adulto, né? Porque eu já passei da minha fase adolescente. E agora só vai faltar a minha fase fortona. Na verdade, eu não sei muito bem por que que aquele cara tá ali, porque eu nunca fui fortão assim. É, mas já que a oportunidade tá aqui, por que dizer não, né? Já que tá todo mundo comentando fortão, eu acho que não vai ser um problema. Afinal, eu cliquei aqui e virei um bebê. Eu cliquei aqui e virei uma criança. Aqui eu virei um adolescente e aqui virei eu mesmo. Então, acho que se eu clicar aqui, eu já vou virar mega forte. Então, vamos lá. Ué, tá meio estranho isso daqui. A grama ficou preta, as árvores estão vermelhas. Essa dimensão aqui tá um pouquinho estranha. Deixa eu dar uma olhada aqui nas cavernas. Acho que agora eu entendi. Eu não sei se vocês viram, mas tem um minério colorido aqui nas cavernas. Pera lá. Aqui embaixo. Será que eu consigo quebrar ele com a mão? Vai. Consegui, eu consegui, né? Mas o problema é que quebrando com a mão, ele não dropa nada. Mas tudo bem, né? Vamos tentar fazer umas ferramentas e ver o que, que esse minério vai dar pra gente. Agora sim, com essa picareta de madeira, eu consigo esse minério. Vamos ver o que tá escrito. Minério do Davi. Você tá de brincadeira que eu tenho meu próprio minério. Eu acho que isso quer dizer que essa daqui talvez seja a minha dimensão. Por isso que ela tá com a grama preta e com as árvores coloridas. Porque esse vermelho deve mudar de acordo com a estação. Agora eu quero ver o que esse minério vai dar. Eu vou tentar fazer uma picareta. E deu certo. E agora também uma espada. Porque eu vou precisar tá bem protegido, né? Afinal, aqui... Aqui nessa dimensão era pra eu estar super fortão. E por algum motivo acabou sendo diferente das outras. Então, já que eu não vou ser o Davi fortão, pelo visto, eu vou ter que enfrentar ele. Eu vou pegar até um pouquinho mais de minério e também testar essa picareta do Davi viajando. A melhor picareta de todas. Olha só, eu tô quebrando e ela tá dando todos os minérios do jogo pra mim. Meu inventário já tá quase enchendo, ó, de ouro, de ferro, de diamante e também de esmeralda. Mas com certeza o melhor minério de todos vai ser o minério do Davi. Agora é só fazer a minha armadura.
Haha, e agora sim, capacete, peitoral, calça e bota. Tá viajando e está pronto para o combate. É, eu só espero que ele não seja muito forte. Ah, o quê? Onde é que eu vim parar? Parece que eu tô preso aqui. É, essa cápsula tá gigante. Certeza que é agora que aquele fortão vai aparecer pra acabar comigo. Só tenho que esperar. Cadê você? Que é isso? Ai, que é essa pessoa rosa aqui? Ai, essa não. É a Aninha gigante. Ela é super forte. Vem pra cima, Aninha. Você esqueceu que eu tô com a espada do Davi viajando. A espada capaz de soltar os raios do Herobrine e deixar qualquer um pegando fogo. Pelo visto, eu ainda posso atirar esse meu minério. Com certeza vai dar muito dano nela. Toma, Aninha. E agora, hein? Esse seu poder de me fazer levitar não tá com nada, porque o meu raio é muito mais forte. Ai, corre, corre, corre. Parece que apareceu mais uma pessoa ali. Além da Aninha, eu acho que ela foi chamar a ajuda do Lopers. Ah lá, só que dessa vez é o Lopers bombado. O que você tá querendo, cara? Eu também vou acabar com você. Aí vocês não me dão trégua. Eu consegui acabar com a Aninha. Pelo visto, não adiantou você aparecer por aqui, hein, Lopers bombado. Eu também vou acabar com você. Vem pra cima que o meu raio é muito potente. Vem, cara, parece que você tá com medo. O que que tá acontecendo, hein? Pera lá, por que que meu coração tá preto? Essa não. O Davi Fortão apareceu. Corre, corre. Ai, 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 ai. Ele é muito forte. Na verdade, ele é bonitão, né? Olha só pra esse cara. Ele tem até a bundinha musculosa. Eu vou acabar com você também. Porque essa armadura do Davi viajando é forte demais. Toma, Lopers. O que que você tá pensando? Davi viajando vai acabar com todo mundo. Acabei com os dois ao mesmo tempo. Consegui encurralar. Que eu ainda tô pegando fogo. Sai daqui, fogo, sai daqui. O quê? Por que que eu tô segurando essa coisa? Pera lá. Ah, eu não acredito. Eu virei mesmo um cara fortão. Igual aquele Davi viajando que eu derrotei. E além disso, eu tô com toda a minha armadura do Davi. Tenho aqui a espada do Davi, a picareta do Davi. Ah, e esse peso. Eu acho que eu devo ter que usar ele todo dia, né? Porque eu tenho que manter toda essa massa muscular. Deixa eu pegar ele aqui. Porque agora, além de ser o da viajando normal, eu tô super fortão. Isso graças a vocês. Muito obrigado por terem comentado fortão e também por terem ficado até o final. E ó, se você ficou até o final, não vai esquecer de se inscrever no canal, hein? Você tem que ser legal. Até logo. Eu falei pra você, Lopers. É ali que a Aninha tá presa. Eu sabia que as coordenadas iam dar na Aninha. Então é aqui que a gente tem que ficar longe, cara. Nesse lugar. De nada, vai logo. Salva a Aninha. Olá, galerinha, alguém por aí? Ô, cara, você tá maluco? Ai, com certeza o Lopers não vai conseguir resolver isso. Eu vou ter que ir atrás. Aninha, foge daí, Aninha. Você tá pegando fogo, rapaz. Foge daí, Aninha. Ih, ela não quer fugir não, Davi. Ai, Aninha, por que que você não sai logo? Porque eu tô presa, seus burros. Você tá de sacanagem, Aninha. A gente veio te salvar e você tá falando isso. Tem guardas ai, em toda a floresta. Parece que a gente não vai ter escolha, Lopers. Eu tô vendo essas imagens da Aninha. Ai, você sabe como as coisas acontecem por aqui, né? Aninha, como é que te liberta daí? Tem que fazer as missões, né? Ué, Aninha, mas por que que você não fez as missões? Ele tá aqui. Você não viu que eu tô presa? É por isso, né, ô pamonha? Você é muito pamonha mesmo, Davi, é óbvio, né? Como é que ela vai fazer se ela tá presa? Eu sei, mas vai saber. É ela que tá aqui, ó, não sou eu. É ela, né? Mas até a Aninha bebê. Ô, Lopes, dá uma olhada nesse cabeção da Aninha. Davi, o policial tá vindo, Davi. A gente tem que fazer essas sete missões pra liberar ela. Melhor a gente se apressar. Ai, tá bom, Aninha. Tá vendo onde você meteu? Então a gente, né? Já não basta o Lopers botar esse lado. Então, vamos! Você tá de sacanagem que a gente vem cair no block dash, Lopers! Davi, eu vou ter que dar uma rasteira nele. É, cara. Sai daqui, cara. Lopers, eu não acredito que você já fez isso. Eu fui tentar te agarrar, cara, pra te jogar no laser e eu dei uma rasteira. Ih, não agarrei ninguém. Lopers, eu vou ter que ganhar isso aqui sozinho. Senão a gente não vai conseguir cumprir a missão. Eu duvido. Se você ganhar, eu duvido. É isso, cara. Você duvida? Então toma aqui, ó. Eu tô beijando todo mundo. O Davi vai perder.
perder. Eu, Davi. Quem acha que o Davi vai perder, comenta um. Agarrei mais um aqui, ó. Cara, você é um dragão. Você tem vem se devorar e tacar fogo em todo mundo. Então, aí você então tá eu vou passar as pessoas, cara. Que nojo. Buguei. Olha você não. Perdendo em 5, 4. Parece que só três, tem eu aqui. 2. Quase, quase que você cai. Parece que Davi Ajano ganhou. Não acredito, ele ganhou mesmo. Pelo visto, Davi Ajano ganhou, hein, Lopes? Cadê você? Não. Você viu, né, Aninha? Falou que ia te salvar e o Lopes perdeu de primeira. Cara, eu me equivoquei, eu fui dar uma rasteira, eu caí no laser, mas o que importa, olha aqui, ó. Concluída a missão. Tá tudo bem, Lopes. Eu confio em você. Tudo bem, Aninha. Eu não vou decepcionar dessa vez. Eu vou mandar muito. Vamos, Davi, vamos. Eu não confiaria muito, não, Aninha, mas tudo bem. Vamos! Lopes, parece que a gente tá cheio de lava. Eu odeio a fase da lava. Essa era pra ser a sua fase, eu não tô entendendo. Não vai dizer que foi você. Não, eu jamais faria alguma coisa dessa, cara. Só porque eu sou a galáxia ambulante. Jamais, sei muito bem. Quase que eu te agarrei. Cara, você tá gostando, né? Sabe que esse beijinho fedido pra lá? Então corre, que a lava tá vindo, Lopes. Ai, fiquei tentando dar beijinho nos outros. Não. Eu tentei pular e fugir de você porque eu achei que você ia me dar beijinho, cara. Eu fui eu que me dei bem. Sai de perto. Eu pulei diretamente na lava. O que que tá acontecendo? Eu tô indo. Tá de brincadeira. Como é que eu caí na lava, Davi? Isso é roubado. Essa fase tá sendo roubada. Isso se chama Lopers Noob. Isso sim, Lopers. Ah, cara, eu odeio essa fase. Eu sempre digo isso e sempre vou dizer. Essa pra mim é a fase mais difícil de todas. Essa fase ela não é nada fácil mesmo, mas a gente tem a nossa missão. Você tá em primeiro. É lógico. Você vai ganhar, cara. Eu tô aqui na frente. Ainda bem que tem o Davi Ajano pra salvar, né? Porque se fosse depender do Lopera Bananeira. Lopera Bananeira tá chegando, tá chegando. Vem. Caí na lava. Gente, se eu for esperar o Lopers aqui, vocês viram que eu vou ficar uma eternidade. Ó, tô aqui, cara. Tô aqui, hein? Quem que vai esperar uma eternidade? Então vem. Não! Quem vai ganhar agora? Não! Cara, eu ia te grudar e ia ganhar uma, íamos ganhar juntos. Mas eu já ganhei, então tá valendo! Você achou que ia conseguir me passar? Você tá muito bom, cara. Não tô gostando. Aninha, pode pular na lava. Ele até que já tá melhor agora, mas ainda não tá muito bom, não, hein? Claro que eu tô. Você vai ver agora, Aninha. Ih, Aninha nerd, cara. Essa aqui nem precisa salvar, não, né? Deixa essa versão dela no passado. O que, Lopers? Você vai ver só. Ai, tô brincando. Então vamos logo, Lopers. Vamos ver se agora você vai ser melhor. Vai. Agora eu quero ver, Lopers. Essa fase aqui, será que esse carinha da galáxia que você tá vestindo vai dar certo? Cara, eu vou vencer a fase do laser. Eu agarrei um aqui. Eu fui dar rasteira e acabei dando um beijo. Você já viu o foguinho, o soco de foguinho, cara? Como assim? Soco vou mostrar, olha aqui, ó. Ó o fogo de soquinho, ó o soco de foguinho. Nossa, mas ele é mais forte, será? Eu acho que é, pelo menos sai. Eu acho que ele derruba mais de um de uma vez, eu não sei, mas ele é mais potente. Ele parece mesmo. Nossa, só sobrou aí você e o Cristiano Ronaldo aqui, ó, o Messi, quer dizer. Derruba o Messi, toma, Messi. Nossa, quanto laser. Deu ruim, agora deu ruim, Davi. Agora lascou. Eu caí, não. Você tá roubando, ainda cara. Ainda bem que tem o Davi ajando aqui. Corre, Lopes, o policial tá atrás de você. Vem cá, seu bunda mole. Na lava, joga ele na lava. Vai. Parece que foi ele que perdeu a missão. Mas se bem que você perdeu também. O laser te pegou. Sai fora, rapaz. Esse é apenas um dos guardas que estão rodeando esse lugar. Então a gente tem que fazer essas missões logo. Vamos. Essa daqui é a minha normal. Deve ser melhor ainda. Vai. Eu vou vencer a fase dos piratas, porque a galáxia acaba com piratas. Eu quero ver. Eu já tô com a minha roupa de mergulhador se eu cair aqui. O único problema... Dá pra jogar uma banana ali pra alguém escorregar. O Kiwi tá aqui, cara. Parece a skin igual do Kiwi. Ô, Lopper, só digo uma coisa. Eu tô tranquilão aqui, ó. O quê? Cara, então toma pra ficar ali. Então tá bom. Não. Me joga. Quase que eu te joguei na água. Sai que você veja pra lá, cara. Você tá viciado ainda aí em ficar agarrando todo mundo. É que tá aqui, ó. Quase que eu caio. Lopper. Quase que eu caio também. Espaço aqui, tá diminuindo. Eu não vou
atacar ninguém que eu venho mais. A bomba me acertou. Lopers, eu tive um probleminha aqui. Davi! Agora é você que tem que vencer, senão a gente vai perder. Ai, derrubei. Isso! Não. Você derrubou o Kiwi. Ai, ai, mas é difícil, cara. Por isso que ele tem mel, ele não cai. Tem mais dois, nossa, fica aí. Olha os dois lá, olha os dois lá. Ah, ih, vai derrubar agora. Vai derrubar. Ah. Vai, agora eles já eram, nossa. Um vai acertar. Vai, derrubou um. Não, não. Fica aí, ele vai cair agora. Vou jogar uma casca de banana nele, ele vai cair. Aê! Eu nunca sobrevivi tanto nessa fase. Ainda bem que você ganhou. Iu, olha eu dançando break. Quem é o Capitão Gancho, rei dos piratas? Finalmente o cara ganhou uma, Aninha. Finalmente, né, Loper? Já tava na hora. E finalmente o quê? Eu tô jogando muito, Davi que não tá fazendo nada. Que nada, eu que ganhei tudo aqui, Aninha. Você vai ver, nesse daqui... Eita. Esse aqui tá um pouquinho complicado, né, Loper? O que você fez aqui, Ana? Dias de luta e dias de glória, mas pelo visto só teve dias de luta. Olha o tamanho da Aninha, ela tá bombada. Nossa, ela tá muito forte mesmo. Acho que é melhor você apertar, vai que é pra levar um soco da Aninha. Parece que agora eu tô com a fantasia perfeita pra essa fase, Lopes. Cara, fase do mel é minha fase, porque você tá de abelha. Eu tô de abelha, já vou derrubar um aqui, ó. Já a abelha caiu. Eu caí também, nem vi. Ah, não. Eu não acredito. Essa não, vem eu vou ter aqui, que cuidar, cara, do pessoal lá embaixo, eu até pulei. Vem aqui, abelha gosta de banana. Toma aí, então. Sai pra lá com essa Ah, esses não. Tem dois são muito fáceis. Ah, é? Você caiu, não. Eu vou cair, cara. Não. Eu vou cair pra te buscar. Lopper, você caiu dois. Você não vai acreditar, eu caí em três buracos de uma vez. Não. Parece que não deu bom pra abelha. Eu acho que você tá igual essa Aninha vovozinha, caiu de uma vez. Foi muito azar, ô Aninha, você viu, né? Eu tentei, só que tava tudo quebrado embaixo. Isso não vale. Ah, você quer saber? Eu não quero saber de nada. Eu vou apertar aqui, ó. Certeza que a Aninha vovó vai dar uma bengalada no Lopers. Por que não tá merecendo? Sai pra lá. Ruizão. Ah, vamos. Parece que eu tô de palhaço aqui. Ah, você tá normal, então. Ah, que normal, o quê? Ai, ai, ai. Nossa, eu bati mil vezes no negócio. Que fase doida, eu nunca joguei essa fase, velho. Olha a velocidade, é impossível de passar esse do meio, eu não sei nem porque eu tentei. Nossa, olha o tanto de gente, todo mundo é bom, Davi, nessa fase. Ah, eu não tô entendendo, Lopes, e só vai classificar um, então a gente tem que ganhar. Não, nossa, tem muita gente, Davi. Vem pro lado. Passei, ai, vai pra lá, não, toma, derrubei um. Tem vai, um aqui, Lopes, Davi. Vai. Não, o que eu não acredito. Na minha frente, cara. Pelo menos foi o Kiwi, então tá tudo bem. Então foi o Kiwi, Lopers. Eu acho que deu bom, vamos ver. Pois é, Lopers. Você ficou se gabando e parece que nenhum dos dois ganhou. Ah, pelo menos o Kiwi ganhou. Ele também tá fazendo parte. Ele vai ajudar a liberdade da Aninha. Oh, o Kiwi apareceu aqui, cara. Oh, Kiwi. Tudo pela Aninha. Tá com sorte, Ana, porque se fosse depender do Lopers aqui... Oh. Ah, muito obrigada, Kiwi. Mas a gente ainda tem a última missão. E parece que é a Ana fantasma dessa vez. Será que a Aninha vai ficar fantasma pra sair dali? Faz sentido, né? Mas vamos ver. Vai! Vai! Parece que agora eu tô de ninja. Sabe o que isso quer dizer, né, Lopers? Ninja? Que você vai perder. Que perder? Eu vou é ganhar de todo mundo. Eu já tô até na frente aqui, ó. Eu só não posso deixar nenhuma barreira pegar em mim. Nossa, você é bom mesmo, cara. Eu quero ser o ninja. Calma. Cuidado, Lopers. Você tá na cuidado. Minha frente. Volta aqui, seu ninja. Espertinho. Ih, eu já tô... Tomei. Não gostei. Vem. Cara, pra que você quer... Não. Ah, não. Eu caí. E agora, não, hein? Eu não acredito. Agora, eu voltei tudo. Ih, Davi, deu ruim. Eu vou ganhar. Ai, não. Não acredito. Deu mole, quis me derrubar com esse beijo fedido, cara. Sai daqui. Ah, não valeu. Vai, cara. Quer ficar agarrando os outros aí, ó. Perdeu. Fui quase. Era pra derrubar você, mas tudo bem. Ai, pera lá. Aninha, por que você ainda tá presa? A gente fez tudo. Salvamos ela. Aninha, você tá salva. Pode vir. Vem, Aninha. Por que ela não quer vir, Davi? Isso tudo era uma trollagem. Eu tinha a chave dessa prisão o tempo todo. Vocês fizeram essas missões pra mim e agora eu tô super forte. Obrigada, seus pamoinhas. Ah, o quê? Ah,
Eu devia suspeitar, Lu. A pessoa sempre faz essas coisas. É culpa sua, vamos embora daqui. Sua. Eu falei pra gente minha. Não vir aqui, eu vou aqui, me mandar, cara. Eu não quero mais saber de vocês. Perdemos o dia inteiro ajudando a Aninha. Ah!